Também com o Wallace Gabriel numa beirada para ter, né, um... Olha o Dimba, sobrou para ele, bateu na primeira, não deu na segunda, providencial corte, Marcos! Acesso, né? Exatamente, e uma terceira divisão maravilhosa, né? Antes do Eric, olha o time da Jataiense forçando, chegou ali na bola. O camisa 5, Anderson. Sim, Eric, com você. Que a gente narra o jogo e atualiza no zap também. Olha, Jataiense chegando, chegou. O João Leonardo caiu. Foi por baixo ali, foi bem na bola. O zagueirão Anderson mandou para a linha de lá. Recebeu Zian na disputa. Olha o gol, momento. Olha o gol da Pantera. Subiu a bandeira. Vai segurando essa bola e vai colocando pra frente. Pra você em Vilhena, muito obrigado pela audiência. Você em Porto Velho. Alô, Costa Marques. Olha como chega ali o grandalhão da número 3. O Pastel não quis saber de brincadeira. E saiu assim, ó, com aquela marra. Olha como ele sai. Abigão ali na área, recolheu para Saci. Saci jogou ali pro meio da área. Que beleza do passe agora! César para Anderson, passou pela marcação, passou o Anderson e encontrou aqui o Cerezo. Todas as bolas, Vitor passando aos pés do número 6, Maílson, pela equipe do União Caquarense. Vem Marquinhos, pela direita, é chance de cruzamento, ele tentava o corte.
na tela da Rede TV. Olha o Valdeires. Boa intervenção ali do Pastel. Chegou por baixo. Limpo no lance, só na bola. É lateral. Lado, olha pro outro, arriscou o cruzamento, tirou o Anderson. A bola volta pro Gama, bateu na zaga. Autorizado, Luciano Mourão, Charlinho, bota lá dentro, procurou o Assis, não encontrou, trabalhou bem a zaga, voltou pro Ricardinho,